Essa aí é a cidade que eu moro, ó, Lausanne. Aqui é o porto de Uchi. Bacana. Estamos se aproximando ali, vamos atracar ali no porto agora, tomar um sorvete e aproveitar o restante do dia. Lá fica o Chateau de Uchi. Aqui próximo ali também fica a sede olímpica, muito bacana. Lá em cima já deu de ver a catedral. Para quem não sabe, a Lausanne é a capital da capital mundial, né? Capital da sede das Olimpíadas, onde tem a capital olímpica. É Lausanne. Tem um museu. Eu vou ver se der tempo, eu vou lá hoje filmar para vocês o Museu Olímpico lá. O barulho que vocês estão ouvindo é um baita de um telão lá no meio da praça. Tá passando o jogo da Eurocopa. Chegamos. Descer, não quis ficar muito lá, tá muito quente pra lá. Agora vamos descer aqui no porto, vamos tomar um sorvete. Espero que vocês tenham gostado dos vídeos, espero que vocês tenham gostado das paisagens. Dá um like, isso é o que motiva a gente. Fiz isso pra mostrar pra vocês. E é o que motiva e anima a gente. Dá um like aí, curte o vídeo aí.